Pois estamos na primeira entrevista dos Levis and Famous Music Awards, a poucos minutos do início da grande gala. Estamos com os The Timaria. Os Iceland Moss, muito boa noite, pessoal. Uau, em coro. Estamos então com a terceira banda que vai atuar esta noite nos Levis and Famous Music Awards, a grande gala, os Bentes. Muito boa noite, pessoal. Bandas. Portanto, eu peço uma sala de palmas para os três e a seguir vamos ter uma convidada muito especial. Palmas para eles! E convosco, Rita Red Shoes!